Olá, sou Juliana Araújo do canal Ju Orquídeas. Sejam todos bem-vindos, inscritos ou não inscritos. E hoje vamos fazer um tour pelo orquidário do Marcelo. Lembram dele? Então, vamos lá? Bom, gente, dando início ao tour pelo orquidário do Marcelo, vamos começar com essa linda Aloha Casey, que é um cruzamento de uma Mini Purple com Valkyriana. No caso, a Mini Purple é um cruzamento com Pumila e Valkyriana, não é? Isso. Uma planta maravilhosa, difícil cultivo, Marcelo? Não, ela tá no toco aí, ó. Olha, gente, ela tá no toquinho. Tá vendo? É uma planta bem, bem rústica, não é difícil não. E maravilhosa também, né? Bonita. Olha que coisa mais linda, gente. Vindo pra cá, a gente tem essa linda rupestre. Olha que coisa linda, uma Hoffmann Sangella, né? Vamos ver se tem a identificação dela aqui. É uma Lélia rupícola. É o que eu te disse mesmo. Mas, gente, olha que coisa mais linda, gente. Mais pra frente eu vou mostrar pra vocês como que eu cultivo essas. O Marcelo vai falar o dele, que também eu acho que não é diferente, com mais umidade, né? Em pedras, né, Marcelo? É, lugar bem clareado, né? Olha. Essa daqui tá na pedra. Sim. Com um pouquinho de musgo só. Sim. E olha, ela se polinizou naturalmente. É, aí vem vindo brotação aqui, ó. Olha a brotação. Tá bem só na pedra e no musgo. E bastante iluminação, né, Marcelo? Aqui é o lugar mais claro do orquidário. Sim. Que bate o sol o dia inteiro, viu, isso, gente? O sol vem de lá. Olha que lindo, gente, esse arranjo do Marcelo. Isso é o que, Marcelo? Essa daí é a... É um híbrido... É Perkerraviense. Uma Perkerraviense. Eu nunca tinha visto. É um híbrido chileriano. Sim. E andando mais pra cá, vamos mostrar essa daqui, Marcelo, pra eles. Vou vir pra cá, né? Olha, gente, que coisa mais linda. Você pode falar dessa cateleia pra nós, Marcelo? Porque essa daí eu já tinha ouvido falar, mas eu não conheço ela, não. Essa daqui é araguaienses, né? Araguaienses. É, não é uma planta muito fácil de cultivar, porque ela precisa de... bastante circulação de ar na raiz. Sim. E ela detesta muita umidade também no substrato. Então ela é uma planta que você mata fácil, né? Ah, sim. Por isso que você fez acoplado para reter mais umidade. A maneira que tá indo melhor aqui é no toco, né? Ó. Olha, que benção. Mas ela é uma planta bem, bem chatinha de cultivar. Não é tão fácil assim, não, viu? Olha que linda, gente. Mas tem um perfume fantástico, né? Cateleia araguaiense? Isso, araguaiense. Gente, não é híbrido, né? Não. É uma espécie. Uma espécie do, ali da região do Rio Araguaia, ali. Goiás, Tocantins, né? Sim. É daquela região, Ilha do Bananal, né? Sim. Nossa, linda, é muito linda. É linda. Muito linda mesmo, linda, amei ela. No vaso é fácil de matar. Então, gente, cuidado quando você for cultivar essa planta no vaso. Se procure errar, fazer esse acoplamento. Na madeira, que dá super certo. Um pouco de musgo. Um pouquinho de musgo, ó, tá vendo? É. E vamos mais. Gente, tem bastante plantinha aqui pra vocês verem. Aberta. Vamos... Olha, gente, que coisinha mais linda. Esse é um adulto, Marcelo? Não, isso daí é rhodostoma. Rhodostoma. Dendrobium rhodostoma. Dendrobium rhodostoma. É. Que gracinha, gente, olha. É espécie, viu, gente? É espécie, ele fica compridão, ó. Muito lindo. Fica compridão, caindo, tá vendo? Aham. Uhum. Aqui uma encíclia. Olha que linda essa encíclia, gente. Maravilhosa. O famoso antenato, né, Marcelo? É. Floresce 3-4 vezes ao ano. Esse é o antenato. Olha, gente, parece que tem uma anteninha mesmo. Esse
Eu passei a venosa ali, mas tem mais pra frente, né, Marcelo? Olha o cultivo dele, gente. Olha esse dendróbio dele, que lindo. É o... Esse é Lodigese. É, tá no toco com madeira. Imagina isso, a hora que florir. Dá pra você ver o enraizamento aqui. Olha aqui, olha. A raiz dele é mais fina do que o dos outros, né, Marcelo? Aham. Uhum. E várias chinâncias, né? Olha. Ah, isso daí nasce de qualquer lugar aqui. Que benção. E olha ali as sorbese. Abriu uma parte, agora tá abrindo a outra. Gente, tem uma planta ali que eu vou mostrar pra vocês agora mesmo. Vocês vão ficar apaixonados nela. Eu falei no outro vídeo que quando ela estivesse aberta eu vim mostrar pra vocês. Eu vou dar um zoom ali naquela sorbese. Olha, gente, forbese é um cruzamento com harrisoniana, né, Marcelo? Não, a forbese é a espécie. Ah, não, a forbese. A forbese é a espécie. A que você falou é a venosa. É a venosa. A venosa que é o cruzamento. Isso, né? Essa que é daí... a rosinha, né? Isso. Não, tá certo, eu tô ficando louco aqui. Gente, olha, forbese, planta linda, maravilhosa. Olha, que espetáculo, muito usado em híbridos, né? É. Pela floração dela ser maior, é, né? Porque a forbese, ela, ela, tá, ela transmite a precocidade, né? Sim. Então ela é usada muito cruzamento por causa disso, né? É, porque mas geralmente as pessoas que têm orquídea querem ver a orquídea florida dentro então, do orquidário, né? Você aproveita a precocidade. Ela pegou em cima aqui, não ficou muito... Deixa eu fechar o zoom. Isso também é uma... Forbese. Olha, aqui temos um oncídio laranja, maravilhoso. Tá no cachepô também, ó. Olha, gente, ó. Cachepô. Que lindo, hein? Bastante iluminação, porque eu vi que ele tá no lugar que bate mais sol, que você falou, né? Bem, olha, gente. O oncídio vai melhor em cachepô, né? Ele também é outra planta que não gosta de ter raiz muito presa em vaso plástico, sabe? Vamos ver se eu consigo falar o nome dele. Oncídio Oerhansei. Oerhansei. Lindo oncídio, hein? Muito lindo. Olha aqui, que espetáculo. Peraí que a minha câmera deu problema aqui. Difícil esse negocinho aqui. Vamos mais pra cá. Olha, gente, esse arranjo. Isso é de uma ânsia, Cris Marcelo? Não, né? Não. Não. É um... O filho Luiz Sander. Ah, é o famoso Luiz Sander. Isso aqui quando florinha, hein, Marcelo? Fica todo ano. Faremos um vídeo, né, Marcelo, nele. A época de floração dele é... acho que em abril, se eu não me engano. Em abril estamos aqui fazendo coisa. Ai, que uma outra forbese diferente. Essa daí já é mais escura, tá vendo? Linda, hein, Marcelo? Ela já é mais escura do que aquelas de lá, só que... É, não tem nada a ver se eu chamar uma planta dessa de rubra, por exemplo. Sim. Né? A venosa é um pouco mais escura que isso. Sim. Aí o pessoal chama ela de rubra. Sim. Olha que linda. Muito linda, né? E vamos mais. Esse aqui é o crisotóxico que ainda está aberto, olha. Já falei para vocês no meu canal do cultivo sobre ele. E aqui está o nosso fofucho. Que ele quer me morder, ele quer me beijar, ele quer me pegar, é o Bruce. Olha, gente. Isso é gutata com harrisoniana. Olha isso daqui, gente. Que coisa mais linda. Olha. E olha o tamanho do vegetal. E já tá vindo plantação, né? Ela tá grande, né? Ela fica grande, né? Porque a gutata é compridona. Compridona, né? Aham. Né? Uhum. Aqui passou uma, que triste, não deu para nós pegar. E mais uma encíclia. Olha o tamanho da vara de floral dessa encíclia. Gente, eu vou mostrar ali para frente uma planta assim que vocês vão ficar chocados. Olha que gracinha. Essa é a venosa. Olha aqui, ó, a venosa, ó. Essa é a venosa, gente. Olha, que linda. Essa sim é um híbrido com harrisoniana. Essa é a venosa. Olha, gente, essa daqui, peraí. Põe lá do lado, ó. Tem que tomar... Ó. Mãe ou pai, né? E filhotinha, a mais rosadinha. Mãe e pai. Que é feita com essa planta, com a harrisoniana. Linda. Olha, gente. Deu certinho essa junção que ela...
Acho que ela, pra você ser bem sincero, as duas é bonita, né, Marcel? São bonitas, né? Boa de forma, fica legal, né? Sim, ela é muito linda. Para os que gostam de rosa do deserto, as rosas do deserto do Marcelo vive dando show aqui no cidade dele. Tem umas 4, 5 perdidas aqui no meio das bancadas. Essa daqui é outra. Aqui é outra, olha como é que tá esse vegetal dessa rosa do deserto. E nasceu uma timaza ali, né? Que até enfeitou ela. Nasceu. Aqui é uma híbrida, né, Marcelo? Que tá ainda por abrir. É, essa dá uma Landate. Landate. Eu vou ver se eu consigo pegar ela mais ou menos. Posso mexer aqui? Mexe aí, vira aí. Acho que tem um outro vaso lá que tá aberto. Olha lá, que coisa ver, mais linda, gente. Tá pra abrir ainda. Ela começou a abrir, acho que ontem, né? Tava em botão. Então, mais linda, viu? Aqui temos... Esse é um oncídio. Esse é um oncídio espécie, agora... Olha, gente, um oncídio espécie. Bem pequenininho. Bem pititiquinho, ah, olha que fofura, gente. Famosa bailarina mesmo, né? Bem pequenininho. É uma bailarina, não tem como não ser, né, gente? Olha. E no toquinho, né? A maioria dos oncídios gosta de um toquinho, gosta de um cachepozinho. É. Essa floração aqui ainda não passou, vocês lembram do vídeo que foi mais de mês que nós fizemos? Ah, em ciclo demora. Olha o tamanho do bulbo que ficou embaixo. Então, olha aqui, gente, que lindo. Pra menina lá, olha os bulbos da encíclia com o do epidendro. Olha a diferença. Olha, tá vendo? Lá. Olha esse daqui. Esse é uma encíclia. E a do epidendro é mais diferente. Olha, gente, o tamanho desse cultivo maravilhoso, hein, Marcelo? É. Parabéns. E ela solta muita raiz, né? Sim. Ela tem um ciclo bem rápido, assim. Então, ela isso... praticamente não para, né? A hora que acaba a floração, ela já começa a emitir raiz. Sim, aqui ó, ainda não abriu uma peninha que dava para nós gravar. E vamos, olha, gente, lá pro final vai ter uma planta maravilhosa. Todas são, né? Mas que hoje tá dando show aí é ela, né, Marcelo? Para os vandeiros, olha, gente, uma vanda. Que espetáculo, meu Deus, novinha. Olha, não é muito grande. E olha que linda. Que é outra araguaense. Vou mostrar essa outra araguaense. Vou passar aqui para não pegar o meu. Olha, gente. Que planta maravilhosa. Linda, linda, linda. Olha. Essa parece que é uma cor mais diferente da outra, né? Uma variação. É porque essa foi uma sementeira que eu comprei na época, ah, né? Ah, sim. Então... E olha aqui essa sementeira. É. Olha aqui, gente. Na casa do Marcelo, vocês vão ver muitos cidres nascendo no... Nos vasos dele, que ele tem... Aqui dá pra você ver enraizamento, né? Olha que enraizamento. Tá vendo, ó? Olha. Então, assim, eu não perdi planta que eu plantei nesse esquema assim, sabe? De topado. Toco com um pouco de musgo, sabe? Certo. Aí ela foi. Agora, se você colocar num vaso plástico e errar no substrato, errar na rega... É, porque o vaso plástico segura mais a umidade, ela, né? Vai embora, assim, ela morre. Aí ela apodrece. Ela, gente, é bem então, sensível. Então, presta assim. Atenção nisso, viu? Vaso de barro, um pouco de sábio, madeira acoplada. É, e pode ser. Esperar. Eu não tenho ela em cachepô, né? Mas pode ser que em cachepô também ela vá bem, né? Porque... Cachepô não vai encharcar, né? Olha aqui, gente, isso daqui é uma Renata, né? Ou é uma arácnida, né? Arácnis. Olha o tamanho dessa arácnida. Olha. Vai embora, ó. Olha isso, gente. Olha lá. Tá lá do outro lado. Essa planta não é brasileira, né, Marcelo? Você me pegou. Eu acho que não. Eu acho que ela não é, não. Mas linda, hein? Asiática. Aqui tá o sapatinho, coleção de sapatinho deles ainda não está florido. E vamos agora, gente, com esse híbrido lindo. A vanda... Ah, vamos mostrar essa vanda. A vanda, depois... Então, a flor continua crescendo. Olha, gente... Ah, é? Depois que abre, a flor continua crescendo. Olha, gente, isso eu não sabia. É. Novidade pra mim. Olha que vanda mais linda. Olha que vanda mais maravilhosa. Deus é abençoado mesmo, de verdade. Ela sofreu com a seca, né? Ó, tá vendo? Isso aqui é seca, ó. Ah, por isso que ela ficou, fala caneluda, é, né? É. Mas aqui em Indaiatuba, acho que todo mundo que tem vanda sofreu com vanda, né? Porque aqui é muito seco, né, Marcelo? Muito seco e
mesmo você molhando e tal, é... Não é a mesma coisa. É complicado, né? Ela sente mesmo. Mas mesmo assim, ela te presenteou com uma linda floração. Nossa. E esse híbrido maravilhoso aqui, Marcelo? Isso aqui é um híbrido de Forbese. É, mas... É, deixa eu ver se tem um marcado. É Forbese com braçávola. Gente, olha o que a Forbese não faz na vida da gente. Olha isso daqui. Que show de planta. Ah, pelo amor de Deus. Os híbridos com braçávola geralmente são maravilhosos, né, Marcelo? Sai bonito. Sai bonito, né? Então, você pega que nem a Forbese. Essa planta, ela aproveita a precocidade da Forbese. Então, ela sim, cresce rápido. Sim. E floresce também rápido, né? Floresce rápido. Olha, você já que vê lindo. Que a já pega um pouco mais de característica da braçávola aqui. Gente, e não é pequenininha não, viu? Olha o tamanho disso. Olha o tamanho dessa planta. Ah, pelo amor. E essa daqui? Que gatinho. Isso aqui é uma corcovado. Corcovado, é um híbrido. É um híbrido. É, porque eu nunca tinha ouvido falar, mas olha que coisa mais linda. Trilabela, né? Ela é essa, é trilabelo. Olha, gente, por que trilabelo? Porque as pétalas dela imitam o labelo dela. Por isso chamada de trilabelo. Pra quem não sabe, se você tiver uma assim, tá vendo? Imita o labelo. Tá vendo? Trilabelo. E vamos andar mais. Tem mais planta, muitas orquídeas abertas, muitas dicas de cultivo. E eu preciso me soltar aqui com o fio. Pronto, consegui. Eu devia ter passado esse fio para dentro, né? Mas tudo bem. Olha ali, gente. Uma pátria, né? Ah, e aqui, deixa eu mostrar primeiro essas... É uma aspásia? Aspásia. Olha, gente, uma aspásia aberta, achei. Essa aspásia lunata. Olha, aspásia lunata. Eu olha tenho aqui. Tem uma alba aí, mas ela não tá florida. Gente, olha que coisinha mais linda. E a alba, Ju, ela, nossa, ela é muito lenta. Ela não desenvolve quase nada. Ah, é? É. Mas toda planta alba parece que é mais difícil, né? Mas chegou a florir já aqui comigo, bonitinha, mas tá sem... Olha, gente, Encyclia patens. Olha o tamanho que eu tava vendo de lá. Essa floração. Eu vou dar um zoom pra vocês. Olha. Olha. Não vai ter jeito, eu vou ter que abrir meu cuidado aí. Aqui, pegado aqui, Ju. Aí é melhor, né? Pera aí, gente, eu vou chegar mais pra lá. Deixa eu pegar pra você. Olha, gente, que floração linda. Você pode filmar de perto. Encyclia, gente, é nossa, né, Marcelo? É. Essa patens, né? É nossa. Olha, que gente. Ela é nativa da... Você acha ela na Mata Atlântica também? Essa é brasileira. Gente, quem não gostar disso pode morrer. Tá porque... sentindo o perfume dela? Então, maravilhosa. Então, olha. Lembra muito uma oncinha toda pintada, né? Labelinho bem amarelinho e branco. Olha, gente. Que coisa mais linda. Que eu acho que, né? Labelo, como é que chama isso aqui? Onde... É o labelo. É o labelo mesmo, tá certo. Olha que coisa mais linda, gente. Ela fica grande, né? A patens é uma planta que fica grande, né? Então... Sim. A pessoa tem que ter um espaço, porque ela vai ficar grande. Essa planta eu cortei, ela tava enorme. Sim. Olha aí. Parabéns, Marcela. Ela tá linda. Tá linda, né? Então, gente, cultivem encíclias. Vocês querem floração abundante, de cachos lindos, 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 lindos. Cultivem encíclia. Encíclia tem muita coisa diferente. É, né? Tem a América Central, muita coisa no México. Sim. Então, o pessoal aí, aqui no Brasil, que tem coleções assim fantásticas de encíclia. Sim. Eu tenho algumas encíclias lá e eu sou apaixonada pelas minhas encíclias. Não vendo, não troco, não dou. Ah, quando tiver muita muda, tem que dar, assim, porque. Propagar a espécie, né, Marcelo? De uma forma. Você vai arrumando seus amigos, é. Né? Você vai trocando. Sim, egoísmo na orquidofilia é muito só triste. Só que é um grande flora. Ai, gente, olha, isso daqui eu sempre quis pegar isso aberto. Vocês conhecem esse bobofilo? Olha que coisa mais diferente. Parece um extraterrestre isso, gente. Olha isso daqui. Ele tá com outra haste floral aqui. Mas olha, gente, então, simplesmente é isso. E o cultivo disso é difícil, mas tá no cachepô com musgo.
Olha, só o musgo e o cachepô. Só que ele estava no orquidário dos bulbofilos. Mas o que está acontecendo lá? As árvores vizinhas, elas cresceram muito. Então, sim, aquele orquidário está ficando sombreado. Ah, tá. E essa planta parou de dar flor. Então, ela não é um bulbofilo que não gosta de muita sombreada. É, geralmente 70%, por aí é o ideal para eles. Mas sim, lá já está passando disso. Então, tá, eu trouxe ele para cá. Aqui a luminosidade é maior. Sim. Ele já floriu. E é grande, hein, Marcelo? Olha a comparação da minha mão, gente. É. Olha, nossa, é muito grande. Olha. Então agora pro ano que vem, uhum, ele vai carregar bem. Ah, sim. Porque ele vai aproveitar mais a claridade desse ano que vai entrar, né? Sim. Lindo, ele parabéns. Ele ficou acho que uns 2 anos sem florir. Eu tava vendo ele de longe, eu falei, gente, mas que coisinha mais linda. Olha, gente, que perfeição. Aqui temos uma híbrida, né? Isso daí é... Com braça, né? Olha, gente. Miltácea. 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 Com braça, né? É. Miltônia com braça. É, que tá coisa enorme esse basta, né? Olha isso. Mas tá lindo. As miltônias em si, ela se desenvolve bastante, né, Marcelo? É, porque é aqui da nossa a região, banda, né? É, né? Então elas não têm dificuldade, né? Gente, eu vou mostrar uma planta pra vocês agora mesmo, vocês vão ficar chocados. Tanta flor que tem. Pegar, ó, aqui tem uma lambarte aberta. Ó. Aqui é uma lambarte aberta, que é aquela que eu mostrei pra vocês fechada. Mas que coisa mais linda, Marcelo. Parece uma onça. É. Olha que, gente, perfeição. Essa é uma catideia lambarte, ó. É uma híbrida? É um híbrido. Olha, linda, maravilhosa. Olha, olha, gente. Que cor linda. Ela tá no cachepô, um tá, né? Como se diz, né? Aqui estão seus cílios, que se você tá cultivando agora, né, Marcelo? É, tô mexendo com eles aí só pra aprender mesmo. Mais pra frente vai ter, né, pra vender, né? É, vamos ver. E vamos mostrar ali, gente, que agora eu vou mostrar pra vocês. Vocês merecem também compartilhar com essa maravilha, que é a famosa... Braça, gente, olha isso daqui. Ai, pena que no vídeo não dá pra mostrar tanto. Vou ter que chegar um pouquinho mais de perto. Peraí, esse assim aqui no céu. Olha, gente, que coisa mais linda que tá esse vaso aqui, gente. Tem umas mil flores aqui, Marcelo? Ah, tem bastante, né? Olha isso daqui, é uma gente. É grande, já conta. Olha isso, gente. Mais de 10 anos nessa planta. Olha, muito lindo, Marcelo do céu. Essa aí é a Brassia verrucosa. Que é a verdadeira, né, Marcelo? Essa é a verrucosa. Essa daqui não é o híbrido que não, vocês não, essa é a espécie, essa é a verrucosa. É a espécie, gente, olha. Dessa que faz vários híbridos que vocês compram no mercado. A famosa orquídea-aranha, né, Marcelo? É a Brassia que o pessoal chama de orquídea-aranha, né? Então, olha. Famosa orquídea-aranha. Difícil de cultivo, Marcelo? Não, ela é bem tranquila, bem sossegada. Gosta de bastante? É, mais claridade, né? Sim. Claridade. É uma planta, se eu não me engano, ela é América Central, essa planta, ela é de área quente, né? Aqui ele já fez um cortezinho. É, não, essa daí já é outra planta. Olha, não essa é mesmo daí não. Já é híbrido. Ah, essa já é um híbrido, essa olha. Essa já é um híbrido, essa veio do seu Antônio. Ah, eu fui, gente, sou Antônio, da maior orquídea do mundo. Eu acho que essa, eu não sei se essa é a Rex, eu não sei. E ela não dá um show só em cima, né, Marcelo? É, olha o cabelão embaixo. Olha aqui, gente. Alguém tá precisando de uma peruca aí? Olha isso daqui. Olha aí. Ah, um dia se eu ficar sem cabelo, eu já sei onde eu venho. Que vem roubar a peruca do Marcelo aqui. Vem cortar a raiz? Vem cortar as raízes, é uma peruca. É, que tá muito lindo. Gente, braça verrucosa. Que espetáculo de planta, olha que mundaréu de flor. Eu tô tentando virar aqui pra vocês verem. Opa, melhor é pra me tirar uma foto maravilhosa pra capa de vocês. Que eu acho que vai ser essa. E vamos parar o vídeo aqui, vamos para outros orquidários. Marcelo, você acha que... O que você quiser, Ju. É, vamos parar aqui, gente, porque tem mais plantas pra mostrar. Aí eu mostro no próximo vídeo, tá bom? Obrigado por ter ficado até agora comigo nesse vídeo. Se gostaram, deem um like, se inscrevam. Gratidão!